Chega mais, pessoal, que hoje eu vou trazer aqui no canal mais uma resenha comparativa de contratipo dos perfumes da VIP Toad. As fragrâncias aqui, pessoal, que é de uma casa de contratipos aqui do Nordeste. Eu até não gosto muito de fazer vídeo de contratipo, né, de casa de perfumaria local, assim, porque às vezes as pessoas não têm acesso, né? Mas o VIP Toad aqui, ele tá no Brasil inteiro. Você encontra isso aqui em shoppings ou então para comprar na Shopee. São perfumes baratinhos, R$35, R$40. E assim, eu não sou patrocinado por eles, não sou vendedor. Às vezes o pessoal pede link nos comentários. Pessoal, não vendo isso aqui, eu tô só trazendo entretenimento pra vocês, certo? Eu não sou vendedor, eu paguei pra essas fragrâncias, ninguém nem me mandou. Realmente, um dia eu tava indo no shopping, e sempre que eu vou no shopping aqui em Mossoró, cidade aqui próxima minha, tem lá uma standzinha da VIP Toad, a mocinha me dá um papelzinho, eu vou lá e sinto a fragrância e tal. E há um tempo atrás resolvi trazer essas fragrâncias aqui pro canal. E a galera gostou dos vídeos e tal, né? Eu sei que é uma fragrância complicada até de fazer vídeo, pro meu intuito aqui, porque como eu falei, o canal de entretenimento, porque eles, na minha visão, isso é um problema que eu acho, os frases são todos iguais, né? Os frases são iguais, a única diferença é que tem um númerozinho aqui atrás, e esse número representa o perfume no qual ele é inspirado, mais ou menos isso. Então já tem vários vídeos aqui de VIP Toad aqui no canal, né, que eu trouxe pra galera, a galera gostou, e esse aqui especificamente era um dos mais pedidos. Todo mundo dizia, faz desse, faz desse. Esse aqui é o número 4, né, é o número 4 da VIP Toad. O número 4 aqui, pessoal, ele é inspirado nesse perfume aqui, ó, do Silver Scent de Jax Bogart, isso mesmo. Por que todo mundo me pede esse aqui? Porque é impressionante. Até as vendedoras mesmo da VIP Toad, eu sempre até brinco com elas, às vezes quando eu passo, elas me entregam um papelzinho, né, com a fita olfativa, né, com o cheirinho lá. Sempre que eu cheiro, é o número 4 aqui, sempre, sempre é impressionante, eles não usam outro, sempre que eles me entregam, entrega o número 4, eu falo, Silver Scent, entrego pra ela de volta, elas começam a rir, já me conhece, já tá chato já. Mas elas sempre entregam o mesmo, é o mesmo papelzinho, eu até brinco com elas, não, é porque esse aqui é o que mais vende, é o que todo mundo mais gosta. Então assim, de antemão, pelo menos aqui, lá nessa standzinha, elas falaram pra mim que o número 4 é o que mais vende, né? Que é inspirado aqui no Silver Scent Jax Bogart. O Silver Scent Jax Bogart é uma fragrância que foi lançada em 2006. É uma fragrância relativamente barata pra ser importada, né? Até encontrava, tô até sentindo dificuldade em encontrar esse preço original em lugares confiáveis, o Silver Scent por 160, 180. Esse meu aqui na época, eu lembro que eu comprei na Amazon, em produtos vendidos e enviados pela Amazon por R$150. Então assim, muito barato para ser um perfume importado e tal. Hoje em dia tá um pouquinho mais difícil encontrar esse preço. Existe muito preconceito em torno dessa fragrância, né? Quem compra um perfume de R$600, R$800, né, não quer dizer que o perfume dele é inferior a esse perfume aqui. Esse Vescente não presta, o Vescente é sintético, sim, o Vescente é barato, barato, sintético e muito bom, pessoal. Essa fragrância aqui é ultra explosiva, tem um desempenho absurdo, fixa mais de 10 horas, projeção de 4 horas, é uma fragrância que chama atenção, mas realmente ela é muito sintética, né? A sinteticidade é absurda essa fragrância, mas eu acho que o objetivo dela, tem uma flor laranjeira aqui muito sintética, muito diferente de outros perfumes da perfumaria mundial, tem a nota de linchia aqui que eu confundo até um pouco com balinha de uva, né? Ó, dominou o ambiente. Eu vou borrifar na mão só por borrifar mesmo, mas ele dominou o ambiente, né? Até pra depois eu comparar. É uma fragrância muito, mas muito gostosa, muito doce, né? Eu acho que muita gente também tem preconceito, porque algumas pessoas usam essa fragrância de forma errada, né? Usando no solzão, no calorão. Esses dias mesmo eu tava no carnaval, e eu tava numa casa lá e chegou uma pessoa com essa fragrância, e tipo, o sol tava torando, tava muito calor, e o cara tava com esse perfume. Então, assim, a gente tava comendo, na hora um churrasco, dá um certo enjoo, entendeu? Porque é uma fragrância muito forte, então... É só saber usar na hora certa, dosagem certa, que é uma fragrância incrível. É a fragrância que eu mais recebo elogios. Eu tenho aqui, ó, uma coleção absurda de perfumes, vocês sabem. Eu tenho muitos perfumes. E assim, ó, tem muitos elogios com essa fragrância. Eu mesmo morri de preconceito com essa fragrância. Tinha vários perfumes, não comprava, já ouvi o pessoal falando mal. E o cheiro dizia, é boazinha, mas, né, tinha preconceito. Até que um dia eu comprei e comecei a usar. Fui vendo o quanto ela me deixava bem, eu gostava de estar usando ela, sentindo o cheiro, e quanto eu recebi de elogios. Não exatamente essa aqui, né? A versão Intense, que é um flanker, mas é muito parecida aqui com a tradicional. Muda pouca coisa. Eu gosto um pouquinho mais da Intense, mas essa aqui também sempre arranca elogios com essa fragrância aqui. Eu acho muito boa. Essa fragrância tem muito contratipo no mercado. Muito mesmo. Ela é barata, mas tem muita coisa parecida com ela no mercado. E baratinha, como é o caso aqui do VIP Toad. E é interessante. Se parece demais, assim. É uma fragrância, acho que por ser sintética, ela é fácil de ser copiada, né? A galera consegue copiar essa fragrância aqui com muita facilidade, né? O VIP Toad mesmo aqui é idêntico, na minha visão é idêntico ao Silver Scent. Eu acho que é por isso que eles entregam o papelzinho do número 4 aqui, né? Sempre entregam o papelzinho dele, porque é tão parecido que quem conhece vai dizer, vixe, realmente esses caras copiaram. Essa fragrância ela é fácil de ser copiada, né? Até hoje, as casas de contratipo que eu conheço que fizeram essa fragrância, todas se saíram muito bem.
tanto em similaridade quanto em desempenho também. Eu tenho essa minha aqui originalzinha para ter guardado e tal, que eu comprei baratinha, mas eu não vou mentir para você, eu sempre uso os contratipos dela quando eu quero usar. Com exceção da Intense, eu acho ela um pouquinho mais acabada, eu uso mais o original mesmo. Mas quando eu quero usar essa daqui, dificilmente eu uso o perfume mesmo, sempre vou de contratipos, e no caso aqui do VIP Toast também é uma ótima pedida. Os VIP Toast, como eu já critiquei, vem sempre num frasquinho 50ml, todos do mesmo jeito. Esse aqui é vidro, certo, pessoal? É envolto num plástico, ó. É um plástico, vidro aqui embaixo, borrifador só cravejado em cima, tampinha, tem o símbolo deles aqui em cima, da VIP Toast. Pessoal, os frascos são idênticos, a única diferença é que aqui atrás tinha um númerozinho. Eu até prego nos meus aqui um adesivo, que eu tenho vários, são todos iguais, então assim, pra eu achar e ver o númerozinho aqui atrás é difícil demais. Eu escrevo um nominho aqui e aprego um adesivozinho, Silvia Santos, que facilita a minha vida, porque se eu fosse realmente atrás de um por um, aí, meu amigo, eu enlouqueci, eu acho que eu tenho uns 10 da VIP Touch ali, né? Então assim, quando eu quero pegar uma dificuldade, às vezes eu deixo ela até de coxa com o nome assim, né, pra mim ver qual é o perfume quando eu quero usar, né, pra não correr o risco de borrifar errado. Mas eu vou borrifar isso aqui, pra eu poder fazer a comparação. É muito parecido, pessoal. Eu não consigo nem sim dizer, ah, tem isso de diferença. Eu não vou dizer que é 100% parecido, porque aí também seria hipocrisia. Mas é uns 95% parecido, e eu tô botando 95% porque eu não sei dizer onde é que tá os 100% de diferença, não. Sério mesmo, é muito parecido, o desempenho também muito parecido. Fixa aí mais de 10 horas, né, projeta quase suas 4 horas, assim. Eu achei tudo muito parecido, desempenho muito parecido, aroma muito parecido. Então assim, era uma fragrância até que eu não gosto muito de trazer. Desculpa, pessoal da VIP Toast, não é que eu não gosto de vocês, os vídeos são bons, as fragrâncias são boas. Mas no meu canal de entretenimento, eu não tenho nem como mostrar o frasco, né? Olha o frasco, é todos iguais. Então, assim, você assiste esse vídeo aqui, assiste o do One Million, assiste o do Bleu de Chanel, assiste o do Salvagem. Todos são iguais, é o mesmo frasco, não tem muito entretenimento pra vocês. O que eu posso passar pra vocês é a minha experiência com a fragrância. E essa fragrância em si mesmo aqui, pessoal, não tem muita experiência não, porque essa fragrância é idêntica. É sério, é como se estivesse usando o Silvia Scent. Eu acho ela muito parecida. Eu, sinceramente, não vi diferença, não sei que às vezes... tem algum lote aí que você pegou e achou diferença, mas eu duvido que você também vai achar diferente aqui do Silvia Scent, pelo menos eu não achei. Tem gente vendendo muito caro isso aqui na internet, não compra. Essa fragrância aqui, no shopping mesmo, você compra 3 por 100, ou é por 99, daí por 33 reais. E você consegue esses preços também comprando na internet, certo? Dá uma olhadinha aí que na Shopee mesmo tem frete grátis pro Brasil inteiro, você encontra nesses preços 30 e pouco, 40 reais no máximo. Eu não acho que vale mais do que 50 reais essa fragrância aqui não. 40, 45 é o que vale essa fragrância. Eles mesmos no shopping querem vender uma por 70 e pouco, e vende 3 por 100 e pouco, é 99, um negócio assim. Tem época que tem promoção, tem época que não tem. Mas eu encontro ela, eu falei 40, mas eu acho que uns... até 50 reais vale a pena. Né? Pagou 50 reais, isso aqui vale a pena. Agora passou de 50, eu não acho não, porque tem muita opção boa, muita opção que parece muito com o Silvia Scent aqui, de 100ml, bem mais barato. Agora 50ml aqui, frasquinho que dá pra colocar em todo canto, menos de 50 reais, eu acho que vale a pena sim, porque é idêntico que o Silvia Scent, sem falar que ele tá ficando bem mais caro, né? A gente não encontra mais essa fragrância aqui nos preços que outrora encontrava. Então é isso aí, pessoal. Vocês conhecem aqui o VIP Toast número 4, acho que é o número 4 mesmo. Eu vou tirar o adesivo pra olhar aqui. Não, vou tirar não, vai rasgar, o adesivo é muito forte. Mas eu acho que é o número 4 mesmo, não foi, eu boto errado aí. Que são números, né? Que coisa. Mas enfim, você gosta do VIP Toast aqui inspirado no Silvia Scent? Se você já conhece, deixe nos comentários a sua opinião para outras pessoas saberem, né? Ajudar outras pessoas. Se você não gosta, diz também, ah, não gosto, não achei parecido, enfim, não vale a pena, vale a pena. Diz tudo aí pra mim que eu quero saber. E convido você que não é inscrito pra se inscrever aqui no canal, deixar o like e compartilhar. Compartilha, me ajuda a crescer, o canal tá crescendo demais com a ajuda de vocês, obviamente. Mas eu conto com mais ajuda ainda porque eu tô doido pra bater os 10 mil inscritos aí, o canal tá crescendo aos poucos. E assim, eu já tenho um número de visualizações muito bom, assim, eu tô satisfeito, não tô conseguindo nem dar conta de responder todo mundo, mas eu tô tentando, então pode deixar o comentário que eu vou responder. E maratona os outros vídeos, né? Tem muita coisa legal. Tem vídeos do Silvia Scent, tem a linha completa Silvia Scent aqui no canal, né? Falo de todos os Silvia Scent. Eu tenho todos e eu falo de todos eles. Então vocês podem conferir também esse vídeo. Especiais de linha completa, especiais de perfumaria nacional. Tem muita coisa legal aqui no canal, então maratona tudo. Deixa o feedback também no canal, né? Escreve o que você quer ver aqui no canal. Se você quer mais vídeos de VIP Toast, se você não quer... ah, Rafael, chato, não quero não. Pode dizer aí, pô. Não, relaxa, eu sou de boa. Pode escrever o que vocês quiserem aí. Ou se vocês quiserem mais também, pode dizer aí. Eu tô de boa, tá bom? Vou ficando por aqui, sejam sempre bem-vindos. Eu fui.